Olá, seja mais do que bem-vindos. Agradeço você pela inscrição. E lembrando que aqui você não é apenas um inscrito, você acaba se tornando um grande amigo meu, então seja mais do que bem-vindos. Hoje eu estou trazendo um Intel Core i5-3570T e a gente vai saber como que funciona ou para que serve esse sufixo T. É só você conferir aqui, logicamente, através do nosso relatório. Ano de introdução foi em 2012 com microarquitetura e 22 nanômetros. O preço do produto vai ficar bem aqui abaixo nos comentários fixados, acessando o primeiro link. Você vai direto para nosso leque de produtos selecionados da Shopee e nos links abaixo você encontra, logicamente, a nossa amiga AliExpress. Tecnologia Hype Friday, a gente continua com 4 núcleos e 4 linhas de instruções normais comuns que a gente já encontra em outros processadores. Paulo, é essencial a tecnologia Hype Friday? A gente continua falando que sim. Lembrando que a gente está trazendo a maior listagem de processadores da terceira geração. E você se inscrevendo exatamente agora, ou quem sabe curtindo esse vídeo só para poder me ajudar, sim, você vai estar muito bem servido com relação à informação. Tecnologia Turbo Boost, ele possui sim, são 2.3 o nosso base, o nosso Mac chegando a 3.3. Aqui a gente já vê já um limite, pelo menos na questão do clock. Aqui basicamente o sufixo T vai prevalecendo. Sim, a gente tem um clock aqui um pouquinho diminuído, digamos assim. Controle de memória, ele possui o DDR3 trabalhando a 1600 MHz com um limite máximo de 32 GB. Lembrando que não há necessidade de fazer tantos investimentos assim, 16 GB aqui você estaria mais do que bem servido. Canais de memória, nós temos 2 canais de memória, então nada de single channel, flex mode, two channel, quad chain. A gente logicamente vai escolher o dual chain. 4x4, 8x8, 16x16 e assim sucessivamente. É assim que você vai ter logicamente o melhor da performance. O soquete da placa-mãe do processador, enfim, é o LGA 1155 e o chipset compatível é o B75, logicamente o H61. O kit de referência a gente vai deixar aqui nos comentários fixados. Você pode acessar tanto a Shopee quanto a AliExpress e você continua também com aquelas taxas bem baixinhas e os links vão estar todos aqui. É só você acessar e você vai estar mais do que bem servido. O TDP da máquina fica extremamente baixo, 45 watts de TDP. Não precisa fazer tantos investimentos assim com relação à cooling. Aqui é que está o segredo. A gente tem uma máquina com baixo clock, a gente tem uma máquina com TDP baixo também e aqui que entra a eficiência energética desse processador. Os processadores que têm o sufixo T, eles são melhores em eficiência energética. Poxa, Paulo, eu comprei o processador errado. Poxa vida, não é assim que funciona. Ainda dá para poder fazer muita coisa e, logicamente, ele vai rodar muitos jogos. Controlador de vídeo, ele possui sim, são gráficos HD Intel 2500 com ponto base de 650 MHz e o nosso Mac chegando a 1.15. A gente não tem muitas referências com relação ao que ele tem para oferecer pela questão de vídeo, mas pelo menos um DirectX 11 aqui para você rodar alguns joguinhos de entrada mediante ao ano de introdução, sim, eu acho que vai dar muito bom sim. Controlador PC Express, nós temos aqui o 3.0, excepcional, meio que me surpreendeu, pelo menos para essa versão desse processador. Então dá para fazer alguns investimentos com relação à placa de vídeo, uma vez que ele não tem tanta eficiência assim em clock boost final, a gente não tem opção também de desbloquear, embora sempre tenha um jeitinho brasileiro da gente desbloquear esses processadores, mas infelizmente esse canal aqui não é indicado para uso de overclock, porque a gente trabalha com a natureza dos processadores, raízes, né? Então a gente não vai mencionar esse tipo de conteúdo aqui. A respeito dos investimentos, a gente volta a falar que dá para fazer investimentos, alguns investimentos com relação à placa de vídeo e também com relação à placa-mãe. Todos eles vão estar nos comentários fixados, aqui tanto da Shopee e AliExpress. Acessa lá, provavelmente vai ter alguma coisa que te interessa, porque o leque de opções é muito grande. Os meus agradecimentos aos nossos membros, aos nossos canais parceiros, logicamente a você, estamos sempre juntos. Não deixe de se inscrever, dá aquela curtida no vídeo só para poder fortalecer aqui o canal e quem sabe um dia a gente possa crescer. Tamo juntos, sempre.